Fala galera, beleza? Começando mais um videozinho aí, mas hoje em dia, ó, foi mal. Hoje com escape. Fala galera, começando mais um videozinho. Se liga só, ponteirinha, meu irmão, porque andar de original tá foda. Não faz barulho, não tem graça. E aí, vamos ver como é que vai ficar esse com o escape novamente. Solzão. Vamos botar o terror no trânsito hoje, galera. Tem que buscar um negócio ali, eu vou aproveitar, né? Botar a criança pra roncar. Opa. E aí, gigante? Vamos botar terror, galera. Quem não é inscrito, já se inscreva. Vai deixando seu like aí, seu comentário. Que aqui o negócio, vamos fazer uma tocada pesada. Vai, filho, passa aí. Vamos fazer barulho, meu irmão. Vamos fazer esse escape gritar hoje, galera. O nego já fica como? Só de olho, né? A criança já vem gritando. Mais um diazinho, galera, uma sexta-feira. Nada mal pra tirar a motinha da garagem. Deixar a bizinha lá, sossegada. Tô botando pra dar uma... Você vai. Ah, moço! A bicha faz como? Ronca alto, meu irmão. Tocando terror logo. Só que, pô, trouxe todo parado, velho. Aí complica, rapaziada. Chega pra lá, busão, chega. Aí. Ó, o Renaultzinho. Reduz como? Já gritando. Vamos ver, galera. Vão deixando seu like aí, ó. Galera que é nova no canal aí, tem a galera responsa do motovlog aí. Se amarra. Aquele abraço pra galera. Quem não faz motovlog tá no canal, galera. Aquele abraço também. E galera que puder vai deixando o like, né? Comenta embaixo, vou fazer aquele bate-papo. E essa aqui é a pior curva do mundo, ó. Cai nego direto aqui, velho. É óleo em cima de óleo nessa porra aqui. Os caminhão passam aqui derramando óleo, meu irmão. Ó. E ela joga pra fora, tá ligado? Pior curva do mundo isso aqui, Deus me livre. Não existe pior não. Sinalzinho embaçou agora. Caminhão de um lado, caminhão do outro, busão. Porra. Será que passa? Será que passa? Passa não, pra você ver. Fica na frente, moleque. Fechada é a toma de corte. Chega causando o centro da cidade. Parada assim é foda, né, velho? Vamos lá pro outro lado, que aqui tá travando tudo.
Vamos pegar uma pontezinha ali, meu irmão. Vamos dar estigadinha sagaz. Parado. Dá pra jogar aqui, né? Mas vamos jogar uma preventiva. Ó o cara, velho, com a perna quebrada, andando de moto. Tá certo. Tá dando, né, parceiro? Acerta aí, mano. Não é da seta entrar não, vamos devagar. Olha o outro também. Vai entrar ou não vai, tio? Não, né? Agora não vai entrar mais não. Agora não entra mais não, galera. Vou chegar na pontezinha ali, meu irmão, dar aquela esticadinha sagaz. Se não tiver tudo parado, né, velho? Porra. Da criança nem tá na alta, hein? Na hora que jogar na alta, pô, cheio de carro, velho. Ó, o outro entra, não dá seta não, ó. Se liga, parceirinho. Vai não, filho, aguenta aí. A galera já vem o ronco de longe. Porra, pelo que tá cheio de carro, velho. Aí, como é que acelera? Não tem condição não. Aí fica complicado. Do bairro, meu irmão, da BR, né? Porra, galera, mas comenta aí, ó, o que vocês preferem aí? Tem gente que gosta de original, tem gente que gosta de ponteiro, tem gente que tá mandando arrancar botar só o cano, mas porra, só o cano é foda, galera. Acabei de tomar umas multinhas sagaz aí, tempo atrás aí, tá me comendo os pontos, comendo dinheiro, lógico, principal. E aí quebra. Mas aí, falei. Se é ponteirinho esportivo, diretão, né? Vou parar aqui agora, mostrar pra vocês. E aí vocês me digam. Parar aqui pra mostrar pra vocês, meu irmão, como é que ficou com o ronco. E aí, galera, o que vocês me dizem? Ó. Top, né, meu irmão? A bicha é monstro. Mas é isso aí, galera. Deixe seu like, comentário. Se inscreva no canal. Tamo junto. Aquele abraço. Can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out.